Hoje o território tupiniquim está na cidade de Montes Claros com o atleta André Muniz, o sergipano, primeiro no ranking nacional de MMA, faixa preta de jiu-jitsu, 10 vitórias e 3 derrotas. Sergipano, sua próxima luta já está marcada, vai ser dia 9 de maio pelo Coliseu Extreme Fight. Você acredita que com essa vitória a chance de assinar com o UFC fica mais próxima? Ah, com certeza, o Coliseu vem com uma grande estrutura e acho que o maior card até hoje desse primeiro semestre nos eventos nacionais. Então a mídia vai estar toda voltada para cima. Então vamos em busca de mais uma vitória. Cada luta agora está mais próxima. Acho que com essa vitória as portas irão abrir. O seu adversário no Coliseu vai ser o José Aparecido, o Zeca Predador. 6 vitórias, nenhuma derrota. Para essa luta, a gente pode esperar mais uma finalização, que você que vem de 3 seguidas, ou um nocaute? Ah, com certeza a gente vai buscar um nocaute para aprimorar ainda mais aí o card com variações de finalizações, nocaute. Só que a especialidade da casa é jiu-jitsu, né? Se a luta ocorra aí pro chão, a gente faz o dever de casa, finaliza logo e volta pra casa feliz. Sergipano, você falou que vai buscar o nocaute nessa luta, mas se for pro chão, vai utilizar o seu jiu-jitsu. Agora, como estão sendo os treinos? O que você está focando mais? Eu tô trabalhando muito forte na minha parte física, todo dia de manhã, de 8 às 9h30, depois o complemento da parte de MMA de 10 a meio-dia. E todos os dias à tarde, treinando a parte de kimono, sem kimono. Então, eu tô muito bem treinado em todas as áreas. Só que eu vou buscar um nocaute, que eu acho que agora, depois da sequência de finalizações, será importante isso para o meu cartel. Até mesmo para o público que vai assistir o Coliseu em Arapiraca. Acho que todo mundo gosta de ver um nocaute aí, um show. Então, acho que com certeza ele vai vir muito duro, um cara duro, experiente aí no cenário nacional. Eu também venho na sequência boa. Então, acho que é uma luta muito difícil, ambos para os dois. Eu estou muito bem treinado, muito bem focado. Então vai dar mais uma vez aí o Norte de Minas Gerais aí. Sergipano, você vem de 4 vitórias seguidas, uma delas sobre a lenda do MMA nacional, Paulão Filho. Isso significa que o trabalho está sendo muito bem feito, né? É, com certeza. Eu nunca treinei tanto na minha vida. Fiquei quase 2 meses no Rio de Janeiro fazendo o camp na TFT lá, na Matriz, para essa luta contra o Paulão Filho, que foi em Manaus, defendendo meu cinturão do Bitech Combat. Estava muito focado, estudei bastante. Quando eu ganhei, eu nem acreditei, pô, chorei, agradeci. Acho que eu era menino, o Paulão já lutava já. Então, até hoje, para mim, a luta mais importante da minha vida aí foi contra o Paulão. Vira e mexe, eu assisto a luta novamente. E sempre quando me perguntam, eu também acho que o pessoal nem acredita também que eu ganhei do Paulão, sei lá. Acho que, com certeza, a luta mais marcante até hoje na minha vida foi dele. Sergipano, você foca dentro do tatame 100%, só que você também tem a faculdade de educação física. Como que é conciliar o treino com a faculdade? Bem, chega esgotado à noite, faço faculdade à noite. Tem que tentar o máximo possível ter a cabeça focada, o objetivo de também concluir a faculdade, assim como eu tinha o objetivo quando eu era faixa branca, chegar à minha faixa preta. No Brasil as coisas são muito difíceis para a gente que é atleta. Você vê que no cenário nacional da MMA, os eventos, querendo ou não, pagam um valor abaixo do que a gente gostaria de receber. A patrocínio é muito difícil, não só para só o MMA, mas todas as áreas esportivas no Brasil. Então tem que tentar conciliar o esporte com o estudo, né? Então tem que estar caminhando lado a lado aí. Eu espero também concluir mais esse passo na minha vida, que é a minha faculdade de educação física. E também concluir meu sonho, que é entrar no UFC e representar o estado de Minas Gerais aí. Mais um lá dentro de Minas. Agora, Sergipano, você acabou de falar que é difícil patrocinadores nessa luta no MMA aqui em Brasil. Agora, faz um agradecimento para quem está te apoiando, quem está te ajudando nessa estrada. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus, que sem Ele, todos nós seríamos nada. Esse é muito meu mestre, está sempre ao meu lado aí, dando os conselhos, me ajudando o máximo possível. E a Nutrisport, que é uma empresa do grande amigo meu, Júnior,
que dá todo auxílio a todo mundo aqui na nossa região, aqui, não só o MMA, mas abrange todos os esportes aqui. Muito obrigado ao Júnior, ao território Tupiniquim também, que vem dar oportunidade ao pessoal do interior do Norte de Minas Gerais e está aparecendo em todo o estado. Sem vocês fazendo essa matéria aí, dando oportunidade para nós, com certeza o pessoal do sul de Minas, ou até mesmo de BH aí, não conhece o pessoal aqui do Norte, acho que nem sabe se tem lotador aqui, se quando a gente não consegue aparecer. Então, muito obrigado a todo mundo do território Tupiniquim aí. Eu espero ver vocês aqui mais vezes, aqui, fazer uma visita, bater um treino com a gente. A casa está aberta aí, a hora que vocês quiserem voltar, viu? A gente que agradece, Sergipano, a recepção com o território Tupiniquim e Minas Gerais inteira, acredito, vai estar torcendo por você para mais uma vitória e para você conseguir esse sonho que é chegar no UFC, que vai ser muito bom para Minas Gerais. Ah, com certeza. Quando eu entrar no octagon ali, só vou lembrar que é mais um passo perto do meu sonho e vou tentar representar ao máximo minha cidade, o norte de Minas Gerais e o Brasil em breve, se Deus quiser.